Eu vou falar e vou gravar aqui com os ruídos da casa e o que mais vier. Eu não vou editar nada, porque eu ia escrever, mas eu estou com preguiça de escrever, porque eu estou escrevendo muita coisa a respeito de vários assuntos, trabalhos, e eu quero falar sobre isso aqui, o livro do Fred Coelho, Jardes Macalé, Eu Só Faço O Que Quero, que é a biografia deste admirabilíssimo músico, compositor brasileiro, Jardes Macalé. Eu acabei a leitura, acabei em termos, porque eu comecei pela página 100, o livro tem mais ou menos 500 páginas, eu comecei pela página 100, comecei em média res, primeiro porque, assim como Macalé, eu também tenho fama justificada de só fazer o que eu quero. Não cheguei a ser o gênio dele, mas enfim. Mas eu comecei pela página 100 porque ali me interessava. A página 100 é um capítulo baianos, né? E eu queria saber qual era a relação do Macalé com os baianos, qual era a relação do Macalé com a turma que foi fazer o tropicalismo e por que ele esteve fora do tropicalismo. Para mim, Macalé e tropicalismo são bem diferentes. Macalé, nunca vi Macalé como um tropicalista. Mas eu queria entender isso, se ver se dava para entender. E o livro me esclareceu várias coisas, né? Uma delas, a mais superficial, mas muito reveladora, muito importante, é porque, de fato, o pessoal que resolveu fazer carreira na música popular, a geração dele, né? E não só os tropicalistas, mas aí foi todo mundo, inclusive vai Chico, vai Edu Lobo, depois vem Milton, etc. Milton já é um pouco diferente. Mas esse pessoal, ele vai em 66, por aí, se radica em São Paulo. É a partir de São Paulo que vão acontecer os grandes festivais de música popular na televisão e vai dar visibilidade a essa turma. Macalé optou por ficar no Rio. Né? E esse optar por ficar no Rio e seguir um caminho mais de formação de músico do que de astro de música popular, astro, de festival astro, de TV, né? Explica muita coisa desse retiro, digamos assim, do Macalé, que é um cara impressionante porque ele tem aí os seus retiros. Né? Não sei se dá para dizer que ele é mais um cara de bastidor, porque ele sempre que vai para o Proscênio, ou quase sempre, é maravilhoso. E eu me toquei, entre outras coisas, né, que eu sou muito próximo. Acho que o Macalé foi o sujeito que ao longo da minha vida eu mais acompanhei em shows, em discos, etc. Né? O primeiro textinho meu que saiu num jornalzinho, na edição que chamava-se de Pirata, da Rolling Stone brasileira, de 1972, foi comentando o primeiro disco do Macalé, com o nomezinho lá de Roberto Navarro. Eles prometiam aqueles que fossem textos suficientemente bons para ser publicados, que a redação da revista daria 5 LPs. Né? O meu texto foi publicado no penúltimo número, eu acho, da revista. Ela faliu logo depois, não sei se tem a relação entre uma coisa e outra. E eu estou esperando os 5 LPs que me prometeram. Ezequiel Neves, que era o editor, já morreu. Mas enfim. E antes disso, o Macalé, né? Tinha um disco do Sidney Miller, do Guarani ao Guaraná, que é o único disco mais ostensivamente antitropicalista. É um disco admirável, eu gosto muito do Sidney Miller. E o Macalé grava uma faixa. Foi a primeira vez que eu vi o nome dele, ainda sem Jardes. Né? Macalé, canta uma seresta do Sidney, toca um violão maravilhoso, tem uma flauta, se não me engano, muito tempo que eu não ouço. E esse nome, essa referência ficou. Né? Essa referência ficou e enfim. O Macalé, ele... alguns dos melhores momentos que eu tive na minha vida... De espectador de show, que eu acompanhava de muito perto quando eu era mais garoto, foram shows de Macalé. Né? O admirável primeiro show que ele montou com a imagem, o livro situa bem com a imagem do King Kong ao fundo, o show plasticamente mais bonito que eu já vi na vida, o Sorriso de Verão, em que ele fez no Man. Né? Que ele mudava, era um show lindo de três momentos. Ele entrava cantando clássicos da música brasileira. Eu não lembro se com a Marlu e Miranda ou sozinho. Fiquei em dúvida ao ler aqui o texto.
Depois ele mudava era na sala do MAM, né, na sala da Cinemateca, era no salão do MAM, né, que era uma sala grande, com um grande retângulo. Ele mudava para o segundo ato, onde ele vinha com uma marmitinha e um macacão de operário e cantava canções americanas, blues, etc., sambas, assim, bem marcadamente proletas. E no terceiro momento, ele se dirigia para a parede, que era o vidro atrás, né, no MAM, e me lembro que um momento marcante para mim foi quando ele solou o Smile do Chaplin no violão, com todas as luzes apagadas, ao fundo a gente via no MAM, né, o centro do Rio iluminado à noite, o relógio da Mesbla, e assim, só a silhueta do Macalé, assim, tocando o Smile. Um momento lindo, plasticamente genial. Macalé é extremamente importante, entre outras coisas, pelo diálogo sempre feito entre a obra dele, os shows dele, os discos e as artes plásticas brasileiras. O livro esclarece isso muito bem, o livro tem coisas assim muito boas, inclusive a barra pesada que ele atravessa quando ele some praticamente nos anos 80, 90, pelas suas dificuldades de como agenciar, né, a sua vida profissional num meio que se mercantiliza, né, vai se mercadeando cada vez mais, né, e me fez aproximar ele de outro tropicalista que passou muito diferente dele, mas que também passou por esse afastamento, que foi Tom Zé, né? Tom Zé teve um retorno tonitruante, graças ao David Byrne. Macalé não teve esse retorno tonitruante, mas teve um retorno sólido, consistente, né? Do século XXI para cá, da entrada do ano 2000 para cá, com discos excelentes. O último disco dele... esqueci o nome agora. É maravilhoso, né? Besta Fera, né? Um disco Besta Fera. É um disco maravilhoso e é um disco que me marca também, porque ali onde circulava o Macalé que eu estava querendo saber, na página 100 em diante, que era no final dos anos 60, até, era onde eu circulava também em Copacabana, né? Quando ele fala na Raimundo, na canção desse último disco, o Vampiro de Copacabana, na Raimundo. Era aquilo ali, eu conheço aquilo ali, conheci, né? Eu adorei o livro é muito bom, recomendo, tá? Não só recomendo, como até já dei de presente, já comprei dois para dar de presente, além do meu exemplar, né? E agora, lógico, né? Umas fotos seriam fundamentais, né? Umas fotos nesse livro, mas enfim, a produção, isso encareceria demais. E tem uma cochilada ou outra, tem uns erros de revisão, às vezes meio tacanhos, né? E tem uma coisa assim que, por exemplo, cita ali a importantíssima banda, como se diz hoje, os Brasões, né? E não diz o nome de quem eram os músicos dos Brasões, eu até sei. Mas eu acho que era uma informação que o leitor deveria ter. E deveria haver um certo cuidado que o livro não tem. Não sei se é vício de acadêmico, acho que não. Acho que algumas coisas poderiam ter sido mais bem resolvidas. Mas é um livro ótimo, eu recomendo. A não ser que as primeiras 100 páginas agora que eu vou começar a ler me decepcionem. Mas não acredito não. Fica aí, porque quem me conhece... Vou dar aquela de político brasileiro, quem me conhece sabe. Eu estou sempre postando coisas do Jardes Macalé. Eu amo a música de Jardes Macalé e recomendo aqui. Tá? Editora. Editora do livro é. Numa. Apoio do Itaú Editorial. Olha aí eu fazendo merchandising para a banda. É isso. Beijos.